Na sessão realizada na manhã desta quarta-feira, na Câmara de Vereadores da cidade de Paudalho, o assunto das chuvas que ocorreram nos últimos dias no estado de Pernambuco foi debatido pelos parlamentares. Isso porque o município de Paudalho foi uma das cidades atingidas. Inclusive, na cidade, apesar de não haver registro de vítimas fatais, mas houve famílias desabrigadas. A gente conversa com o vereador Miquel, ele que tocou neste assunto. Vereador, o senhor não falou apenas na situação central da cidade, mas também destacou a famílias que estão desabrigadas na zona rural do município. Alguns distritos foram atingidos por essas chuvas dos últimos dias e famílias tiveram que deixar suas residências. Justamente, Rafael. Bom dia a todos. Bom dia a todos nossos paulalenses, ao Giro Matamã Norte. Rafael, veja só. Nós temos em Paudalho muitas áreas de córrego, como Guardalajara, Xande Cruz. E nós temos em Xande Cruz um loteamento chamado Loteamento Sapucaí. E nesse loteamento existe um córrego chamado Córrego do Sapucaí, que foi fortemente atingido nesses últimos dias, com deslizamento de barreiras, casas que foram derrubadas pelo deslizamento de barreiras. Graças a Deus, não tivemos vítimas fatais, só perdas, danos materiais, que se recupera, porque com esforço, com a luta do nosso povo paudalense, que é um povo forte, um povo lutador, um povo que está apto a superar os desafios proporcionados pela vida. E, infelizmente, aconteceu esse acidente e o córrego lá hoje, o caminho que dá acesso, as barreiras derrubaram alguns dos caminhos e cerca de algumas famílias lá estão hoje alojadas no Colégio Maria de Fátima, onde nós tivemos, no decorrer da chuva, a notícia de alguns moradores que eu moro próximo ao córrego, Rafael, e algumas famílias foram lá me procurar e de prontidão nós ligamos para Paudalho, para a assistência social, mobilizamos o pessoal da Defesa Civil e também demos a nossa parcela de contribuição descendo no córrego, ajudando aquele pessoal ali que está vivendo este momento difícil da sua vida, mas graças a Deus que as coisas estão chegando ao seu devido lugar, o povo tão abrigado, há uma solidariedade imensa por parte da população ali de Xande Cruz, as igrejas. Eu quero até especificar aqui, dar nome a alguns pastores, o pastor Roberval de Oliveira, que prontidão acionou a Igreja Assembleia de Deus de Xande Cruz, onde houve uma mobilização para arrecadação de alimento, de agasalho, daquilo que fosse necessário. O pastor da Igreja Batista, pastor Luiz Barroso, que também ali ele tem uma equipe que trabalha já nessa área, providenciou alimento, fazer ali uma sopa que ele fornece diariamente, ali, semanalmente ali em Xande Cruz. E também houve um engajamento de toda a população, dos que moram aos arredores, nos condomínios. Graças a Deus, a solidariedade do nosso povo foi muito importante numa hora tão difícil para aqueles que moram ali no córrego do Sapucaí. Lá na comunidade, quantas pessoas ficaram, quantas famílias ficaram desabrigadas, vereador? Em torno de 30 a 32 famílias que estão desabrigadas, estão alojadas no Colégio Maria de Fátima, que dá em torno de 81, 82 pessoas, embora tenha algumas pessoas ainda no córrego que resiste a ficar lá, mas com o trabalho feito pela prefeitura, pela Defesa Civil, vai se resolver ao tempo, essas pessoas vão sair de lá e creio que deve ficar em torno de 37 a 36, mas por enquanto, Rafael, existe 31 a 32 famílias alojadas no Colégio Maria de Fátima. Com as chuvas, a situação de trafegabilidade, mobilidade foi prejudicada, já que Paudalho é uma cidade grande, inclusive sua zona rural também é enorme, e as estradas vicinais estão intrafegáveis, vereador. Justo. Paudalho, praticamente, Rafael, existe em torno de 80%, 90% de áreas vicinais, e essas áreas vicinais, onde a mobilidade, a acessibilidade do nosso povo é com estradas rurais. E com essa chuva que houve, danificou seriamente as nossas estradas, tanto o acesso que vem de Xande Cruz para Mussurepe, por Piracirica, como também, puxando o conselho, estamos praticamente isolados no momento devido à situação das estradas. A prefeitura está fazendo uma força-tarefa com suas máquinas, tentando resolver, mas resolve, mas chove novamente e continua a situação. Mas eu creio que com o estiar, a chuva amenizar um pouco, vai ser resolvida em parte a questão das estradas, que não será fácil devido a algumas estradas que estão em situação de muita precariedade, Rafael. Após esse período de chuva, o senhor solicitou que seja realizada uma obra de asfalto para uma estrada aqui na cidade. Qual seria essa estrada, vereador? Rafael, veja só. Com a chegada da Escola de Exército, a ESA, no entorno de Xande Cruz, existe um projeto que para a escola, como foi alguns estados
do Brasil concorreram para a vinda da escola, Pernambuco foi incluso e ganhou essa disputa. E foi uma promessa do governador do estado fazer um asfalto, melhorar a PR-27, que é um desastre, a PR-27. E ele há uma promessa de dar uma revitalização na PR-27 e fazer um asfalto entrando ali num condomínio que a gente chama Condomínio Açude de Pedra, fazer um asfalto de 7,5 km, que dá acesso à BR-408, passando ali por uma ladeira chamada Pinhaça da Gata, e chega a 408, passando por Mussurep, que vai facilitar a vida de nós que transitamos diariamente, dioturnamente ali para aquelas estradas. Aí o que é que eu pedi? Que na entrada de Piracirica fosse feito um asfalto da entrada de Piracirica até Mussurep, que também iria dar uma acessibilidade e não ia fazer com que a estrada que vai ser asfaltada de Mussurep ficasse sobrecarregada, porque vai transitar o pessoal do Exército e todo mundo vai querer caminhar, transitar, andar naquele asfalto que vai dar acesso a Mussurep. Então, existe um projeto Arco Metropolitano, mas ainda não saiu do papel, ninguém sabe se vai ser feito, já está dentro de 2014 essa celeuma, faz e não faz, mede e depois mede de novo, e até agora não chegamos, são quase 8 anos de espera. Então, nada mais justo do que a Prefeitura, com as parcerias dos seus deputados, com o prefeito Marcelo Gouveia, que traga um recurso que seja feito esse asfalto da entrada de Piracirica até Mussurep, que vai viabilizar uma melhoria de acessibilidade para todos que moram em torno daquela área, Rafael. Um abraço, Rafael. Outro, Rafael. Um bom dia a todos.